nosso terceiro e último bloco, em que a gente está aqui nessa conversa super especial, para mim uma honra, conversando com o presidente da Câmara Municipal de Volta Redonda, Jair Nogueira, amigo pessoal, amigo de Rotary e companheiro de tantas trajetórias que a gente tem em Volta Redonda. Jair, muito obrigado mais uma vez pela entrevista. A gente já viu agora algumas imagens da construção desse prédio gigantesco, que ganha uma imponência. Antes a Câmara era relegada, como a gente viu nas imagens, a um espaço conjugado com a Prefeitura Municipal, funcionando na primeira sede na 1ª de maio, depois no Palácio 17 de julho e depois aqui nesse endereço. Você acha que é importante que os poderes estejam realmente independentes, fazendo com que esse processo não conjugue só o mesmo local ou que essa interdependência de informações é necessária? O que, que você pensa sobre isso? Já, antes de mais nada, a honra é toda minha de ser entrevistado por você, tá bom? E a honra é minha. Mas você veja... Vamos fazer o seguinte, vamos dividir essa honra, metade sua, metade de minha, tá bom? Combinado. Você veja bem, nós temos aqui, estamos aqui dentro dessa plenária, você chega aqui e você fala, bonito, realmente uma arquitetura bonita, agradável, tudo funcionando muito bem, um espaço bom. Mas nós vamos agora receber mais 7 vereadores. O que era difícil, já estava difícil, vai ficar mais difícil. Você, o entorno aqui da nossa plenária, nós temos pouco espaço. Agora, com a informatização, nós precisamos de mais funcionários, nós vamos precisar de mais... Temos equipamentos, nós vamos precisar de áreas próprias, e outros serviços também. Então, nós temos muitos problemas de ordem interna que trarão certamente dificuldades se a Câmara, se a gente dividir isso aqui para os 21 vereadores. Uhum. E nós já fomos ao prefeito e ele se mostrou favorável. Aqui, próximo, nós temos o antigo fórum. E nós estamos agora para fazer o projeto, estamos para conversar com o presidente do fórum para que a gente possa estudar a viabilidade de construir um prédio aqui ao lado, um anexo, com os 21 gabinetes lá. E tornar esse prédio aqui, esse prédio histórico, para a gente pôr aqui salas de reuniões, até um museu. Volta Redonda tem museu, isso aqui, sendo um prédio histórico, comportaria muito bem. Nós temos aí o projeto Artistas da Câmara, isso é uma grande sala de exposições, para que nós possamos também receber as sociedades organizadas, né, grupos de trabalho e de interesse comunitário, e que aqui seja realmente, que aqui possa ser a grande casa de debate para soluções para a comunidade. E ao lado, a parte funcional, com os 21 gabinetes, pequenas salas, o suficiente para poder o indivíduo poder trabalhar. Os funcionários da casa também ter um espaço adequado e condições de trabalho. Com relação a essa ligação entre os poderes executivo e legislativo, existe uma interdependência. Sim, existe. Nós votamos o orçamento do município e o município também faz o repasse. O município tem sua receita e nós dependemos dessa receita para o orçamento desta casa. Então, essa é na parte financeira. Com relação aos aspectos, a demanda político-social, é claro e evidente que você tem o poder executivo, ele nasce também da participação desse processo político partidário. E aqui a Casa Legislativa, função dela é de, naturalmente, colaborar com o executivo com relação a programas de políticas públicas. A gestão do município, por exemplo, como está sendo a destinação de recursos nas áreas, por exemplo, na área de saúde. A gente vê aí, eu tenho falado muito aí com o prefeito, com a Secretaria de Saúde, esses indicadores de saúde que o governo municipal vem dizendo que Volta Redonda tem uma das melhores saúdes públicas do estado. Só que nosso estado tem uma das piores, talvez a penúltima, tem uma das piores saúde públicas do nosso país.
Então, primeiro, ser o melhor é fácil, ou seja, o menos pior. E o nosso prefeito, ele destina realmente verbas, muitos recursos para a área de saúde, mas como, aonde está sendo investido? Então, nós como vereadores, nós temos que estar fiscalizando isso. Não adianta você colocar um tomógrafo em cada esquina da cidade, do centro da cidade, colocar um serviço com especialistas, por exemplo, no Estádio da Cidadania, e deixar a nossa periferia sem médico, sem médico clínico, sem um pediatra, sem um obstetra. Quando o médico lá na ponta, lá na periferia, pode perfeitamente dar os cuidados primários e encaminhar ao especialista. Os médicos, a falta de médico lá sobrecarrega os hospitais e sobrecarrega também os serviços, serviços específicos, de especialidades. Então, se não existir uma parceria do legislativo com os conselhos, Conselho Municipal de Saúde, Conselho de Educação, com o executivo, com a prefeitura e a secretaria, isso fica difícil. Fica difícil, porque o governo municipal depende de pareceres técnicos, depende da visão dos vereadores, dos nossos pares, dos companheiros vereadores que estão aqui dentro e que recebem, em última análise, essa demanda da população. Entendi. Entendeu? Então é importante que haja uma parceria muito grande. É a função nossa colaborar com o executivo municipal no que se refere, no que tange à destinação de recursos. Como esses recursos estão sendo aplicados no município? Antes que se construa uma área bonita, uma avenida bonita, com porte novo, primeiro vamos ver como estão nossos hospitais, nossas escolas, a nossa rede pública de assistência à saúde, de médico, dentista, de professores. Vamos resolver primeiro esses problemas básicos. E depois vamos colocar a cidade bonita, como está bonita a cidade de Volta Redonda, cidade bonita. As pessoas que vêm aqui pela primeira vez, poxa, que cidade bonita. Isso é verdade. Mas se entrar num hospital, nossa, a coisa é muito triste. Se entrar numa escola pública, ver criança tendo aula em igreja, que escola está em reforma há mais de 2 anos, cidade que tem shows, muito bem, nós precisamos trazer para a população isso. Mas não podemos deixar a população idosa sem assistência médica, sem assistência odontológica. Então, essas coisas têm que ser estudadas aqui dentro também. Nós, como vereadores, temos como ajudar o prefeito a resolver essas coisas. Então, essa inter-relação entre prefeitura e Câmara, ela sempre aconteceu e também é muito importante. A gente vê diversos aspectos que já acontecem em termos de estrutura. A cidade tem uma estrutura. Realmente, a gente escuta muito que as pessoas falam sobre a cidade estar mais bonita, a cidade estar mais arrumada, mas ainda existem pequenos detalhes que precisam ser trabalhados juntos. E a presidência da Câmara na sua pessoa faz com que esses poderes possam se entrelaçar. Se entrelaçar. Você já sim. tem uma postura política, até por natureza, eu vou ser um defensor de determinados direitos, eu vou me colocar politicamente contrário, às vezes, ao executivo, mas essa é uma postura de legislador, de presidente da Câmara, de homem público. Como é que trabalha isso? A gente está no finalzinho do nosso bloco, por isso eu já estou correndo aqui um pouco. Bom, Jader, caros cidadãos, vejam bem, o processo é um processo construtivista. Esse embate com o executivo não é um embate para a desconstrução desse processo, ao contrário. Isso é para enriquecer essa parceria do legislador com o executor, com o executivo municipal, o vereador com o prefeito e secretários. Então, tem que existir esse sinergismo para que haja realmente o grande desenvolvimento social e humano que a gente espera para esse município. Isso eu fico muito feliz, porque essas são as palavras específicas que a gente já tem aí essa visão muito clara do nosso presidente da Câmara, que é Jair Nogueira. Eu quero agradecer, a gente está chegando nesse final da entrevista, em que a casa foi franqueada para a gente, nós estamos aqui no plenário, conversando de uma forma muito franca, muito aberta, e eu acho que não foi escolha
assim, de qualquer maneira. O plenário é o local para a gente poder debater, para a gente conversar, para a gente discutir, descobrir coisas novas. Viu? Não poderia existir lugar melhor. É verdade. Até porque a gente está aqui. Jair, muito obrigado. Tá bom? Eu que agradeço.